Salve galera do NettoX, mais um vídeo desafiando inscritos aqui. Dessa vez estou aqui no Mortal Kombat XL contra a Plush Air. Vou deixar aí as informações dela na descrição. Espero que gostem das lutas. E é isso aí, vamos lá. Sub-Zero, Scorpion, Tanya, Scorpion. Saia do caminho, serpentinha. Eu acho que não. Round 1, fight. Este é o seu fim. Round 2, fight! Scorpion wins. Scorpion. Cassie Cage. Um sábio aprende com a derrota. Você deve ser muito sábio. A dor também pode ensinar. Round 1, fight! Cassie wins. Scorpion. Kitana. Tanta mágoa e ódio. Eu invado o seu espaço. Vou mostrar a você seu poder. Round 1, fight! Yeah.